beleza? Aqui é o Arthur e hoje eu vou fazer uma receita. A receita é estrogonofe. Eu vou precisar de cebola, de carne, de tempero baiano, páprica defumada e chimichurri. A gente também vai precisar de mostarda e ketchup. E também creme de leite. E 2 sazões de carne. Primeiro eu vou começando com refogando a cebola. Eu já coloquei aqui o óleo. Se você picou um monte, coloca tudo, pode ser tudo. Se você quiser fazer mais. Agora eu vou ligar o fogo. Deixa eu ver se tá ligado. Ligou. Agora eu vou ficar mexendo até ficar douradinho. Gente, ficou desse jeito. Aqui, tem que ficar desse jeitinho. Agora a gente vai colocar a carne. Espera. Peguei a carne. Vou colocar. Você pega. Aí você mexe um pouco. Tem que refogar a carne. Estamos refogando a carne. Agora vamos colocar o tempero. Colocamos, né? Por causa que vocês estão vendo no meu vídeo. Começamos com páprica não. Tempero baiano. Não viu o negócio? O negócio. O nome é. Próximo. O próximo é páprica defumada. Eu vou te ajudando, tá? Aqui meu ajudante. Deixa eu mexer. E agora o chimichurri. Aqui esse é o meu ajudante. Agora é o sazão. Sazão é igual o... Ai, ajudante. Nossa. Espera, gente, aqui não foi tudo. Desculpa. E agora vou misturar. Gente, eu coloquei o sal, mas eu esqueci de gravar. Mas agora eu coloco o coentro. Aí vai mexendo um pouco. Essa parte. Agora eu vou colocar o creme de leite. Vai, coloca.
Agora é a mostarda. Ajudante. Agora é o ketchup. Agora é só misturar. Quer dizer, a gente vai esperar um pouquinho pra ficar grosso. Aí já vai ficar pronto o estrogonofe. De frango, quer dizer, não de frango, é de carne. Gente, pra dar um toque no final, eu vou colocar o queijo. Tem despedaçando. Prontinho. Agora mistura um pouco pra ele derreter. Olha aqui como vai ficar. Não tem nada branco, que é o queijo. Agora vou provar. Obrigado, Tinara, por ter ensinado uma receita. Espero que tenha ficado bom pra vocês. E eu dou nota 10. Tá muito gostoso. Tchau!